Olá, hoje eu vou falar com vocês sobre uma questão que possivelmente atravessa muitas das pessoas que estão me ouvindo agora, que é o auto-julgamento e como a teoria junguiana pode trazer uma visão sobre esse assunto. Eu vou começar trazendo um conceito, que é o conceito de complexos, que foi uma grande contribuição de Carl Jung na compreensão da psique. Os complexos, eles são núcleos afetivos e emocionais que têm uma energia psíquica própria e estão no inconsciente pessoal de cada um de nós. Eles têm um caráter muito característico que é a autonomia, que muitas vezes é incompatível com as disposições e a atitude que a gente tem no lado da consciência. De um modo bem prático, se a gente pegar, para quem não tem familiaridade com esse conceito de complexos, os complexos parecem que são outros seres que nos habitam. Em última instância, eles realmente são. São aquelas vozes que ficam dentro da nossa mente que parecem que têm uma vida própria. E é para a voz do auto-julgamento que a gente vai olhar hoje. Que geralmente essa vozinha na nossa cabeça não vem sozinha. Ela vem junto com uma cobrança, com culpa, exigências, metas a serem alcançadas e uma cereja do bolo, que é o perfeccionismo. E o que que essa voz do auto-julgamento diz pra gente? Se essa questão também te atravessa do auto-julgamento, me ajuda aqui nos comentários e coloca o que que essa voz diz dentro da sua cabeça. Geralmente começam com cobranças. Você pode achar, eu poderia ter feito melhor, eu não sou bom o suficiente. O que que vão pensar de mim? Ah, eu não tô à altura disso. E quando se tem uma fixação muito grande dentro da mente com esses pensamentos, eles são muito constantes. E eles vão permeando todas as ações do indivíduo. E é claro que isso vai influenciar na autoimagem e na autopercepção que se constrói. E cada pessoa vai responder isso de uma maneira diferente a esses julgamentos internos. Algumas pessoas podem se paralisar, gerando até uma falta de ação, uma apatia diante da vida, um sentimento de incapacidade, de inadequação. E também pode-se cair em outro lugar, que é um esforço muito grande para se ter uma vida maravilhosa, uma vida perfeita. Se anseia muitas conquistas, um melhoramento constante, uma busca por coisas, coisas e mais coisas. É um movimento muito direcionado para fora na construção de aspectos externos. E às vezes, nessa circunstância, o mundo interno fica menoscabado. Pode acontecer nesse quadro uma identificação muito grande com aquilo que desempenha. A pessoa começa a se reconhecer pelo que ela executa. Como assim? Ela fica no papel social, que é o que o Jung chama de persona. Ela fica naquele papel, na troca que ela tem com a sociedade, naquele aspecto mais externo de troca. E geralmente, quando se é assim, as pessoas têm uma persona muito lustrada, muito bem trabalhada. O desempenho do trabalho é excelente, você tem prestígio social e um status também. E aí eu vou trazer um livro que eu gosto muito, que se chama O Vício da Perfeição. Esse livro é escrito pela Marion Woodman e eu vou ler uma citação para vocês, que ela diz que tais pessoas dizem assim: tenho tudo, o trabalho perfeito, a casa perfeita, roupas perfeitas. E daí? A que tudo isso me leva? Tem de haver algo a mais do que isso. Nasci, morri e nunca vivi. Essa frase ela é forte, não é? E alguns de vocês podem se identificar com ela. A Woodman, que é a autora desse livro, ela usa o conhecimento mitológico para fazer uma analogia desse padrão com a deusa Atena. Ela diz que são modernas Atenas que vivem hoje, filhas das testas dos seus pais, assim como foi o nascimento de Atena. Está muito relacionado com o intelecto, com o raciocínio, com o pensamento. A Atena já nasce armada com um grito, como vocês podem ver nessa representação que eu vou deixar aqui para vocês. E como a gente se defende, né, com as armas externas para não adentrar no âmago de nós mesmos? É um julgamento muito pesado que acaba impedindo a gente de ver quem nós realmente somos. Dentro desse julgamento elevado, as referências são muito rígidas.
E os padrões, por assim dizer, eles são até inalcançáveis. São metas, atitudes, referências que talvez você não alcance se você tivesse pensamento e nenhum ser humano seja capaz de fazê-lo. Então, você não realiza algo, ou se faz, ele não está de acordo com aqueles padrões de qualidade estabelecidos. E vem o quê? Uma culpa muito grande, que alimenta uma visão pesada de quem se é e das suas próprias capacidades. Dentro do processo terapêutico, especialmente na visão junguiana, uma das buscas que se tem é uma integração desses múltiplos aspectos nossos. É um olhar e uma disposição de reconhecer esses complexos que nos habitam, conversar, um diálogo real entre eles. Onde tem o pensamento, eu devia ter feito melhor, tem muita coisa por detrás. E olhar para a história da pessoa, cada um tem a sua história, circunstâncias em que viveu, todo um mundo interno e um mundo externo que faz parte da composição de cada um de nós. É ver por detrás daquela armadura de Atena, né, que tem uma fragilidade, tem uma sombra. Se a gente for ver e trazer da mitologia, talvez seja Medusa, que ela petrifica pelo horror. Então, abrir um espaço para olhar para essa voz forte, constante, insistente do auto-julgamento, que você sempre ouve, mas realmente olhar para ela de uma forma significativa, talvez seja um passo muito importante para ver a vida tal qual ela é. E também abrir um espaço e permitir para você se ver tal qual você é.